pessoal, tava aqui com o Enzo. Como é quarta-feira, eu posso vir aqui no paddock dele. Tava vendo como ele tava se sentindo no banco, com os pedais, com o volante. Então ele tava ajustando umas coisas. Vendo mais uma vez os procedimentos que os engenheiros estão ensinando para ele, que tem muita coisa nova pro Fórmula 2, coisas que ele não tá acostumado, que nem pit stop. Então agora eles vão treinar o pit stop e trocar uns pneus aqui para os mecânicos treinarem, e o Enzo também treinar como funciona, como é que tem que parar, aonde posicionar o carro e o que fazer no volante. O motor vai estar desligado, mas pelo menos ele consegue ir fazer o procedimento de pit stop, simular. Olha aí. Preparado. E aí, galera? Esse aqui é o caminhão da Fórmula 2. Pô, tá fazendo a minha estreia esse final de semana. Tô com o Pietro aqui me apoiando e eu tô bem animado. Não acredito que eu tô aqui correndo na Fórmula 2. Então, vou fazer o meu melhor possível e vamos acelerar esse final de semana. Queria agradecer a todos vocês pelo apoio sempre. E sim, vai ser difícil, vai ser um desafio bem difícil, mas eu tô bem animado, isso que eu amo fazer. E bora com tudo. Vamos lá. Capacete, macacão novo. Ó, mostra. Vou colocar um macacão pra vocês. Tudo igual. Única coisa nova. Gaulês, um macacão. Já tava no carro. E agora vamos com a tribo no macacão. Então, ó, então eu recebi duas luvas aqui. Um com relógio. Mas não é que tem realmente um relógio aqui, é um desenho. É um desenho de um relógio. E esse aí é o amarelo que eu usei na Indy também. Esse é o amarelo que meu irmão usou. E tudo HRX. Esses são novos aqui. Tudo novo. O macacão é novo também. E queria agradecer a HRX, o Ago, por ter mandado.
Oi pessoal, finalizamos a corrida principal aqui em Monza. Larguei em 13º, estava andando em 6º, com ritmo muito forte, batalhando com o Schwartzman pela posição. Daí saiu um safety car, a gente decidiu fazer um pit stop. Pit stop foi muito bom. Infelizmente a FIA decidiu de me dar uma punição de 5 segundos pelo um unsafe release. Isso é fora do meu controle e também prefiro não comentar sobre isso. A gente saiu em 8º, depois saiu um outro safety car, decidimos entrar no pits para servir os 5 segundos. Eu servi os 5 segundos de punição, daí eu saí lá atrás, tinha acho que mais 7 voltas, consegui recuperar para 9º. Terminei a corrida em 9º, daí a FIA falou que quando eu estava servindo os 5 segundos, sem querer um dos meus mecânicos tocou no meu carro. E eles falaram que não contaram, então eu servi de novo os 5 segundos no final da corrida e terminei em 12º depois da punição. Enfim, vamos com tudo para a Rússia, vamos acelerar, tamo junto.